O ministro da Justiça, Eugênio Aragão, disse hoje que as investigações comandadas pela Polícia Federal não serão interrompidas. O ministro defendeu também mais autonomia para a instituição. É importante dar uma tranquilizada para a população de que este ministério, né, não compartilhará qualquer iniciativa de enfraquecer as investigações. O que nós sempre cobramos das autoridades envolvidas nas investigações, na persecução penal, é profissionalismo e respeito às garantias fundamentais dos investigados, dos réus. Nós fomos o governo que aparelhou a Polícia Federal, que deu autonomia para suas operações, né? Isso tem que ficar muito claro. Nós queremos que a Polícia Federal se torne mais autônoma em relação ao Ministério da Justiça. Chegou a hora de a gente discutir isso. Essa eventual supervisão do Ministério não pode permitir que o ministro da Justiça ou qualquer outra autoridade da pasta venha a interferir com o bom andamento dos trabalhos da atividade fim da polícia.